Outro dia pegou no celular aqui, vou lá no meio da tela, no meio da quadra lá, o celular com tudo. Eu tô da hora, viu? Vou passar, não dá nada não. Deu rolo lá em cima, você viu, né? Hã? Deu rolo lá em cima, você viu, né? Não. Pedrão e o Igor. Igor.
Bruno vai indo. Olha lá, o Pedro vazou. Vi não. Eu não vi se chegou. Eu não vi se chegou a polícia aí. É verdade. É verdade, né? Não, discutiu ali agora. É, então. Aí o Igor saiu e falou, peraí que eu já volto. Aí o Pedrão saiu de lá.2x1 placar do jogo. 2x1 time azul. Uns 10:30 mais ou menos. Te amo, mãe. É uma bosta, rapaz.
perto de nós? É. Uma hora que a bola sair do lado de perto, tá? Do jogo 2-2, rapaziada. Jogo empatado. Torcida, que é você, Manuel? A 2, time azul. Yeah!
3x2, time azul. Primeiro tempo. Tá 2, time azul. Primeiro tempo. Aí, Manuel, jogou demais. Thank you.
passou perto.3 para acabar o jogo. 4-3, time azul. 4-3, time azul. Thank you.
nota 3, time azul. Caçando, hein, velho? Placar do jogo, hein? Empatado, hein? Jogo pegado. 4-4. Thank you.
Zerou já?